saindo aqui do metrô da República, nos encontramos aqui no bairro da República em São Paulo, lugar com muito comércio, muitas coisas a ser observadas aqui. E sejam todos bem-vindos a São Paulo, sejam todos bem-vindos à nossa capital paulistana. A todos os paulistas e paulistanos, uma ótima manhã de terça-feira. E é isso aí, vamos continuar aqui esse passeio turístico em São Paulo. Bom dia! Fora a Galeria do Rock aqui em São Paulo, vocês também vão ter a Galeria 7 de Abril aqui em São Paulo também, que fica aqui na República. E sejam todos bem-vindos à Galeria 7 de Abril, um lugar e um ponto de encontro a todos os turistas, a todas as pessoas que curtem aí o comércio de uma galeria famosa em São Paulo. Bom dia! Isso aqui é o Vale Anhangabaú, né? E o prédio que vocês vê aqui atrás é o Teatro Municipal de São Paulo, já inúmeras vezes falado no meu canal, entre outras redes sociais. Entram aí, compartilham e assistem aí todos os trabalhos já produzidos aqui, falando sobre esse teatro, falando sobre esse bairro, falando vários lugares aqui de São Paulo. Esse teatro foi palco aí de inúmeros eventos nacionais e internacionais. Uma ótima manhã de terça-feira a todos. Bom dia. Uma exposição aqui na entrada do Shopping Light em São Paulo. E inúmeras vezes eu já tenho vindo aqui gravar falando sobre esse shopping. E sejam todos bem-vindos a São Paulo. Tenham todos aí uma ótima manhã de terça-feira. A todos os paulistas e paulistanos, né? Que tenham aí, né, o shopping, as praias, né? Com um ponto de refúgio e de descanso, né? Paulista é um povo que gosta muito de visitar o shopping. E aqui também vocês vão encontrar lojas acessíveis, lojas assim que vocês vão poder aí fazer umas compras bem legais, porque tem lojas de nomes aqui, lojas bem consagradas nacional e internacionalmente, né? Vocês vão encontrar aí produtos extremamente caros, né? Mas também tem lojas acessíveis aqui, populares, né? A nível nacional também. Vocês vão ter aí, né, essa oportunidade também de estar comprando aí seus presentes de final de ano, né? E é isso aí. E quantas vezes eu já não vim nesse shopping aqui? Isso aqui é o Shopping Light, que fica aqui no Anhangabaú, né? Nas proximidades aqui do Teatro Municipal, que foi mostrado aqui nesse vídeo. Forte abraço a todos os trabalhadores que nesse momento estão trabalhando aqui nesse shopping, né? E fazendo com que esse shopping também, né, seja despontado aí com valores nacionais e internacionais. E é isso aí, né? E também, caso não seja inscrito no meu canal, se inscrevam e compartilhem com seus amigos em suas redes sociais. E sejam todos bem-vindos a São Paulo, sejam todos bem-vindos a esse shopping, que é um dos pontos turísticos culturais aqui da nossa cidade paulistana. Bom dia!